Você já passou de todos os limites, Marcos. Eu vou conversar com a Helena, diretora da escola, para proibir a sua entrada aqui. Se eu não puder entrar aqui, você também não pode. Mas esse aqui é meu emprego. Será que você não entende? Será que não entra na sua cabeça que isso aqui não é uma diversão, mas meu trabalho profissional? Não é uma diversão, mas você se diverte. A Raquel, isso aqui parece um clube. Pelo amor de Deus, Marcos. Vamos ser marido e mulher só lá em casa. Lá você fala, você exige, faz. Tudo bem, eu aguento até onde for possível, porque eu já vi que vai ser difícil me livrar de você. Mas aqui é sagrado. Eu amo o que eu faço e do jeito que tá indo, com os problemas que você tá criando com alguns alunos... Não, alguns alunos não, Raquel. Só com aquele garoto idiota que não te larga. Ele deve se masturbar pensando em você. Eu não admito que você fale desse jeito, nem de mim, nem dele. Tomando as dores dele agora? Já tão assim, é? Você tá implicando à toa com o Fred. Ele é um menino inofensivo. Menino que faz menino? Eu não quero saber. Raquel, eu já falei com ele, avisei, ameacei. Ele insiste. É que eu mostrar pra você que é machinho, que não tem medo. Você que tem a cabeça suja, que vê maldade em tudo e em todos. Mas eu não sou assim e ele também não é. Agora vê se me deixa em paz. Eu vou trocar de roupa. Marcos, você não pode entrar aqui. É vestiário feminino. Eu não quero saber! Você tá querendo que eu perca meu emprego. Já deu pra perceber que é isso que você quer. Pois eu vou te falar uma coisa e você presta bem atenção. Se eu perder o meu emprego, eu vou à polícia e denuncio você. Eu conto o que você faz comigo. Não me importa em me expor, tem meu nome, minha fotografia nos jornais, não me importo. Eu denuncio você. Eu meto um processo em cima de você. Eu acabo com a sua raça de espancador de mulheres. Aí é que você vai ter que explicar o que tá acontecendo. E aí é que você vai perder o emprego. Portanto, não gritar!